piscou, tá filmando. De menor motovlog na área de novo. Já faz tempo, né, que a gente não faz aquele rolê monstro. Tamo indo ali pra... é... lá pra trilha de Santa Teresa aqui, perto de Chechel. E eu vou acompanhar Gabriel do Grau agora aqui, ó. Olha no RL, hein? É... porra! Caralho! Porra, nem sabia que o Gabriel tava RL, ó. É... o rolezinho aí, nós indo lá pra trilha de menor motovlog na areia. Tamo junto aí, rumo a 3K, tamo chegando. É, Gabriel da equipe Cabo Enrolado daqui de Catende. E os meninos ali, né, tudo junto do posto, vindo aí que eu sou turista, hein. É isso aí, pessoal, valeu mesmo. Fechadão de menor motovlog. E pessoal, lembrando bem que... lembrando bem aí que eu vou ter que... é... pra não ficar muita notificação aí postando vídeo todo dia aí, é... vou postar vídeos só na segunda e quinta-feira, beleza? E... uma selfiezinha. E também vou ver se eu faço uma livezinha ou sábado ou domingo também. Aí sempre uma livezinha ou no sábado ou no domingo. E vídeos só na segunda e na quinta-feira, beleza? Porque tem muita gente que é besta, é muito besta, tá ligado? Porque é, pensa que notificação do YouTube vai quebrar o celular dele, todos e todos. Olha, Gabriel no RL, velho. Porra, tirou onda. Ei, quero pegar tu no RL, vai. Ah, foi no grau. Aí sim, Gabriel. Tirou onda, velho. Porra! É nóis, Gabriel do Grau, velho. Tô massa, velho. E é isso aí, ó. De menor motovlog na área. Piscou, tá gravando. Salve, salve. Agora é bagulho doido! Também porque o BRC, o cara fica empolgado, tá ligado? É bagulho doido, velho. É, meus inscritos pediu. Meus inscritos pediu, nós chegou aí com o BRC. Fechadão.
uma família de menor motovlog aí que merece tudo e todos. Olha a zoada do bagulho. Twist anda. A twist anda. E eu tava na quarta ali, pensando que tava na quinta. Joguei uma terceira, a moto chega e veio um... Pensando que tava na quinta, porra. Ei, mas se eu tivesse jogado a quinta, eu tinha até acompanhado, velho. Que porra agora foi ali? É, de menor motovlog, velho. Bagulho doido. E é isso aí, pessoal. Quem não se inscreveu, se inscreve lá. De menor motovlog. Estamos chegando a rumo a 3K aí. Graças a vocês aí. Só tenho a agradecer e vamos ver aí. O menino tá vindo ali, ó. E é isso aí, pessoal. Muito massa, velho. E é isso aí, ó, de menor motovlog aqui na área. Tamo junto. É bagulho doido aí, velho. E aí, vocês gostaram, velho, do meu retrovisor aí de Bros original? O original na moto eu não gosto, tá ligado? Eu gosto do retrovisor da Bros, velho, que é massa. É massa demais esse retrovisor. Dá nem vontade de olhar pra frente, só pra trás. É isso aí, pessoal. Quem não se inscreveu, se inscreve lá. Deixa o comentário, deixa o like, fortalece o nosso canal. Tamo junto. De menor motovlog na área, cara. É nóis. Rolê monstro, velho. Lá pra cidade de Xexé, agora pro distrito lá, né, Santa Teresa, vai ter uma trilha massa. E acompanha nós aí nos vídeos. Beleza? Tamo junto, o Biscoito tá gravando, é nóis. Salve, salve, rapaziada. E fui!